conseguiu jogar aqui, Gustavo. E aproveita para falar para a gente também da partida de vocês já na Copa do Brasil. O time hoje muito mexido. Você acredita que o Corinthians sentiu todas essas mexidas também para o resultado de hoje? Claro que não. Somos jogadores do Corinthians. Independente de quem jogar, tem que dar conta do recado. Acho que estávamos fazendo um bom jogo. Infelizmente, ali tomamos o gol que definiu o jogo. Era jogo de detalhes. Tomamos 1-0, definiu, tentamos buscar, continuamos. Infelizmente, não conseguimos. Agora é foco total para quarta-feira, que é o jogo mais importante. E a gente vai para cima para buscar esse título. Como é que está a expectativa? É a prioridade? Oi? Como é que está a expectativa para esse jogo da Copa do Brasil? É a prioridade? É o jogo da nossa vida. Mas sabemos que temos dois jogos, temos que ir lá para jogar, mas também sabemos que não vai definir o primeiro jogo. Então é cuidar, mas é ir para cima, tentar os 3 pontos, a vitória, né, para a gente conseguir uma boa vantagem para o jogo de volta. Obrigada.